today what brings me here is a complaint that they have a lot of smoke coming out of the case, and I locate my problem. Something that happens sometimes, you know. But I had this plug here. You see this? This thing is totally burned out. They don't use this, but I think they throw some water to wash the case, and this thing caught fire somehow, and this is the result. Traduzindo, eles me trouxeram aqui que estava saindo fumaça e fogo, né, desse. Isso aqui é uma geladeira de carne. Então eu vim aqui, vi a fumaceira saindo, eu consegui desligar a luz lá embaixo, no disjuntor, abri o painel. E isso é o que aconteceu aqui. Eles jogaram água para lavar e o negócio pegou fogo. Mas isso não estava sendo usado, então eu vou cortar, vou isolar os arames e a chamada está completa. Tá bom? Até a próxima. Vai.